presença essa noite. Lord, we thank you that every single person in this building is important to you. Senhor, nós te agradecemos porque cada pessoa aqui é tua, Senhor. Lord, there's not one person here that does not have a God-given purpose. Nenhuma das pessoas aqui, nenhuma delas tem um propósito perdido no Senhor. Lord, I believe you reach people wherever they are through this praise and worship tonight. Eu acredito que o Senhor pode alcançar qualquer pessoa onde quer que ela esteja através do louvor essa noite. We thank you for the power of Jesus Christ. Nós te agradecemos pelo poder de Jesus Cristo.